Bom dia bom dia galera bom dia e todo mundo que tá ligado no aulão de informática aqui para o concurso do TJ de São Paulo já é o nosso terceiro aulão né sem contar com antes à tarde do que nunca que nós tivemos o TJ de São Paulo esse aqui é o terceiro aulão ao vivo de informática para o concurso do TJ de São Paulo. Para quem não me conhece ainda, eu sou o Professor Léo Matos, sou professor de informática aqui do Estúdio Aulas e nós estamos aí em uma sequência de aulões, dicas importantes aí para sua prova, fora os e-books, os materiais gratuitos, exatamente tentando ajudar você a passar nessa prova mesmo, porque todo mundo quer passar no concurso do TJ de São Paulo, beleza? Então eu separei várias questões importantes para hoje questões de temas diferentes daqueles abordados na, nos aulões anteriores, questões diferentes, é claro, né? Tema diferente é meio difícil, né? Já que os tópicos são os mesmos, né? Mas questões diferentes para a gente explorar um pouco mais de conteúdo aí para a sua prova, beleza? Vamos lá, vamos lá. Antes de começar, né? Nós temos que fazer o seguinte... Quem vai passar aí no concurso do TJ de São Paulo? Quem tá animado para passar nesse concurso? Quem já tá falando assim, rapaz, eu vou entrar nesse concurso, eu vou passar nessa prova? Quem vai passar aí? Vamos participar aí. Coloca aí no chat todo mundo que vai passar, vai... coloca assim: ó, eu vou passar no TJ de São Paulo. Coloca uma hashtag no início. É, galera, vocês estão assistindo esse vídeo de qual estado? Faz a inscrição no nosso canal. Se você ainda não é inscrito no canal do Estúdio Aulas, aí embaixo tem uma opção para fazer a inscrição, para receber todos os alertas. Tem um sininho aí que vocês devem ativar para participar desses aulões de qualidade, aulões gratuitos aí para o seu concurso. Beleza? Então vamos começar, galera? Vamos lá. Primeira questão. A primeira questão fala o quê? Vamos lá. A questão de número um fala assim: dentre as guias da janela Gerenciador de Tarefas do Windows 10 em sua configuração original, exibida parcialmente na figura, assinale, assinale a alternativa que contém aquela que é possível finalizar o programa neste caso o Word, que por algum motivo congelou, impossibilitando assim a edição de documento em uso pelo usuário. Veja bem, gente, presta atenção. Essa, vamos dizer assim, essa imagem aqui representa parte da janela do gerenciador de tarefas do Windows, tá? O que é o gerenciador de tarefas do Windows? É um programa do Windows, né? um, uma ferramenta do Windows que permite você visualizar programas e processos em execução. Naturalmente as pessoas conhecem o gerenciador de tarefas na prática, né? Porque quando trava o computador, né? Quando o computador para de responder às requisições do usuário, alguém chega e fala, ó, dá um Ctrl Alt Delete aí. Aí você fala, pra que eu dou um Ctrl Alt Delete? Aí a pessoa fala, ó, é para você destravar o seu computador. Claro que na nossa prova não vai cair lá, qual é a ferramenta que serve para destravar o computador? Não, nós temos que saber um pouquinho mais sobre o gerenciador de tarefas. Então como é que eu abro o gerenciador de tarefas? Vamos lá. Pode ser com a tecla Ctrl Alt Delete, né? como eu falei para vocês, e também pode ser com a tecla Ctrl mais Shift mais a tecla Esc. Essa aqui, gente, Ctrl Shift s que é uma forma de acesso direto, porque não passa por nenhum lugar. Quer ver, ó? Vou dar um Ctrl Shift -S aqui, ó. Ctrl Shift -S aqui, ó. Aparece diretamente o gerenciador de tarefas do Windows, ó. Tá vendo? E se eu der um Ctrl Alt Delete, que eu não vou dar aqui, porque eu não lembro da senha desse computador, é uma forma Indireta de acesso. que que é uma forma indireta? Ele vai aparecer uma tela em que vai ter lá bloquear computador, fazer logo, sair, né? Trocar de usuário. Aí vai ter nessa tela o acesso ao gerenciador de tarefas. Por isso que é uma forma indireta. E já que é uma forma direta. Tudo bem? Agora vamos lá. Quando a gente entra no gerenciador de tarefas, gente, olha aqui. Nós temos os programas que estão em execução. Tá vendo aí os programas que estão em execução? Aqui estão os processos em execução também. Processo e programa é a mesma coisa, tá bom, gente? Aqui é o programa em execução, aqui também é um programa em execução, é porque os programas possuem cada um vários processos que estão em execução junto com ele. Tá bom? Aí nós temos aqui os processos em execução, que são os programas que estão trabalhando. Se eu quiser finalizar algum programa desse, eu seleciono o programa ó, e mando finalizar a tarefa, que é assim que a gente destrava o computador. Mas aqui nós temos algumas opções importantes. Aqui eu consigo ver o desempenho do computador, o desempenho do processador, da memória, do disco rígido, tá vendo? Eu também vejo o histórico de aplicativos utilizados nesse computador. Ele está mostrando alguns aplicativos que foram utilizados e quanto eles consomem de recurso no computador. Tá, então, tem várias opções aqui. Os usuários que estão conectados a esse computador nesse momento, né, as contas de usuário. Então, tem várias opções, mas eu destaco para vocês essas duas. Ó, os programas que estão em execução estão na guia Processos, e aqui eu consigo analisar o desempenho do computador e o histórico de programas e o que eles estão consumindo de recurso no nosso computador. Tudo bem? Então, a questão, como ela pergunta qual dessas guias olha lá, qual dessas guias possui uma opção para finalizar o programa? Claro a resposta vai ser processos tá a resposta é a letra A. Então processos, processos, processos. Agora preste atenção eu nunca né, eu nunca gosto de ser muito básico nas minhas informações. Como eu falei para vocês, o gerenciador de tarefas analisa os processos que estão em execução. O que, que são os processos em execução? São os programas em execução. Olha lá na tela, dá uma olhadinha. Olha aqui, gente, uma informação importante. Os processos em execução, eles podem ser de primeiro plano, de primeiro plano, que a gente pode até chamar de foreground, ou de segundo plano, que são os Vamos lá, os de segundo plano que são os processos de background, foreground, primeiro plano e de segundo plano seria o exatamente os backgrounds. Esses processos de primeiro plano são aqueles que quando são executados, eles aparecem na tela para você. Então, por exemplo, o Word, quando está em execução, ele é um processo em primeiro plano. O Excel, quando ele está em execução, ele é um processo em primeiro plano. Agora existem processos em segundo plano. Quer ver? Vou dar um Ctrl+Shift+Esc de novo. Ó. Aqui estão os processos de primeiro plano, que são aqueles que quando estão em execução você vê na tela. E aqui são os processos em segundo plano, que estão em execução e você não vê na tela. São aqueles que estão em execução e você não percebe ele na tela aberto. Então, quem a gente pode exemplificar aqui como processo em segundo plano? Ó, nós podemos exemplificar os programas maliciosos. Aí você fala, professor, mal é isso. Os mal é são programas maliciosos, são processos que estão em execução em segundo plano. Porque quando o vírus está em execução, ele aparece na tua tela? Ele aparece na tua tela quando o vírus está em execução? Não. Então, ele pode estar listado naqueles programas que estão em execução em segundo plano. E então, o que, que tem a ver isso com a minha prova, professor? Presta atenção. Se na prova cair assim, o gerenciador de tarefas é um programa que permite... Aí você vai ter que marcar. Visualizar os programas que estão em execução... Visualizar o desempenho do computador e, se tiver a opção assim, analisar programas que estão em, em execução em segundo plano, correto. E se falar assim, fazer análise forense em busca de malware, aí você vai falar fazer uma análise forense. O que é uma análise forense, professor? Uma análise investigativa em busca de programas maliciosos, porque naquela lista que aparece lá. Pode ter um programa em execução em segundo plano, que é um programa malicioso, e, a, e ali eu descobri que esse programa existe. Então eu faço uma análise investigativa e posso descobrir um programa malicioso na minha máquina que esteja em execução. Então, se cair algo desse tipo, você não vai errar mais. Vamos lá, vamos para a questão de número 2. Vamos lá, questão de número 2 mostra o seguinte: vamos lá. Preste atenção, preste atenção. Considere um computador que tem instalação original do Windows 10. Apresentado parcialmente na figura. Então você está vendo aí, ó, uma figura que tem a área de trabalho do Windows com alguns ícones e essa barra aqui inferior que é a barra de tarefas. Por que, que o nome é barra de tarefas? Porque os programas que eu estou em execução ficam nessa barra, né? Os programas, as tarefas mais usadas ficam nessa barra. Então por isso é a barra de tarefas. E na barra de tarefas nós temos o querido menu iniciar aqui, né? Ó, aqui é o menu iniciar. Tá? E aqui os ícones da área de trabalho. Aí ele pede para dar uma analisada nisso aqui. Vamos lá? Aí ele fala o Google Chrome, que é esse ícone aqui, ó. Está o que? Vamos lá. Ele está perguntando, o Google Chrome está fazendo o que ali? Ó, ele está aqui e está aqui também ó, na barra. Beleza, vamos analisar as opções. Olha lá. Sendo executado e existe um atalho para ele no menu iniciar. Sendo executado no momento e existe um atalho para ele na barra de tarefas. Fixado na barra de tarefas e existe um atalho para ele na área de trabalho. E aí a outra opção, ó, fixado na barra de tarefas, onde também se encontra um atalho para ele. Fixado na barra de tarefas e existe um atalho para ele no menu iniciar. Então tem várias opções aí, beleza? Eu vou dar uma palhinha para vocês de uma coisa importante. Preste atenção, ó. eu vou dar uma minimizada aqui. Vamos lá. Aqui embaixo está minha barra de tarefas, olha aqui. Minha barra de tarefas, menu iniciar, não é isso? Os programas que eu estou trabalhando, eles ficam em relevo, tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Eles ficam em relevo. Esses aqui são os programas que eu estou executando nesse momento. Esses que não estão em relevo aqui, ó, é porque eles não estão em execução. Por exemplo, o Google Chrome aqui, ele é apenas um atalho na barra de tarefas. Ó. Ele não está em execução. Aqui o Mozilla Thunderbird também, ó, o Firefox também, eles estão aqui como atalho na barra, como atalho. E esses estão em execução. Quando eu tenho um programa em execução, olha aqui, quando eu tenho um programa em execução, ó, vou abrir aqui o Firefox. Ó, ele fica em relevo. Beleza? Ele fica em relevo. E quando esse programa está em execução, né, nós podemos até fixar ele na barra se a gente quiser. O Firefox ele já estava fixo na barra. Agora ele está em execução. Quando eu clico com o direito nele, ó, tem a opção desafixar este programa da barra. Tá vendo? Ó, botão direito em cima do ícone. Ó, desafixar. Tudo bem? Então, quando eu desafixar ele aqui, ó, eu vou fechar o Firefox. Perceba que eu vou fechar o Firefox e vai sumir da barra. Sumiu. Porque eu tirei, eu desafixei ele da barra. O Word, se eu fechar o Word aqui do jeito que está aqui, ele vai sumir da barra, porque ele não é um atalho na barra. Se eu quiser deixar ele na barra, eu clico com direito e mando. Na verdade, ele já está na barra, né? Porque aqui está desafixar, tá vendo? Eu posso desafixar ou posso fixar o programa barra, caso eu queira. Tudo bem? Então o que eu quero dizer é que quando ele não está com o atalho, você pode fixar e pode desafixar ele da barra. Beleza? Então aqui vamos olhar. Ele queria que você marcasse o que o Google Chrome está fazendo aqui. O que, como é que o Google Chrome está sendo visualizado aí nessa imagem? Vamos lá, o Google Chrome está sendo executado? Não, porque não está em relevo o botão aqui. Então ele não está sendo executado. Então aqui já está errado. E existe um atalho para ele no menu iniciar, Não tem como eu ver o atalho no menu inicial, porque o menu inicial não está aberto. Letra B. O Google Chrome está sendo executado no momento. E existe um atalho para ele na barra de tarefas. Ó, o atalho está, mas ele não está sendo executado porque não está em relevo. Letra C. Ele está fixado na barra de tarefas, ou seja, é um atalho na barra de tarefas e existe um atalho para ele na área de trabalho. Olha aqui, um atalho para ele na área de trabalho. E ele está fixado na barra de tarefas. A letra C é a nossa resposta. Professor, como é que você tem certeza que é um atalho? Sempre que tiver essa setinha aqui no ícone da área de trabalho, ó, são atalhos. Tá? Sem setinha não é atalho. Com setinha é atalho. Tudo bem? Na área de trabalho, beleza? Então a resposta é a letra C. Vamos para a próxima questão. Antes de fazer a questão de número 3, vamos lá. Antes de fazer a questão de número 3, o que, que vocês estão achando das duas primeiras questões? Foi um tema legal para ser abordado, o que, que vocês acharam aí? Dá um like aí embaixo, tá vendo que tem um polegarzinho aí embaixo para vocês falarem que estão gostando do vídeo? Tem aí, ó. Se você também não tiver gostando, tem um dislike aí, você que sabe, você que define aí se tá gostando ou não gostando. Galera, compartilha esse vídeo aí, chama a galera para participar do aulão ao vivo. O aulão ao vivo sempre é bom para a gente interagir um pouquinho, né? Então compartilha aí, chama a galera, tá? Vamos dar uma olhadinha ali. Quem não se inscreveu no canal, se inscreve hoje no canal do Estúdio Aulas, tá? Não deixe de se inscrever, beleza? Vamos dar uma olhadinha. Dá uma olhada na tela aí. Antes de fazer a questão número 3, vou mandar uns abraços aqui pra galera. Cristiane Pereira, abraço aí, Everaldo, vai falando aí, gente, o, o estado que vocês estão assistindo, Francisca, Érica, Diana, Rogério, Francine Rangel, Flávia Soares, Elisabete, Marcos Antônio, Camila, é isso aí, galera, vamos participar do aulão, vamos participar do aulão, Kellen Cris, Rainara... Vamos lá, Valderi, Souza, Ana Maria, Simone, Rafael Costa, Nelma. Abraço para todo mundo que está participando aí. Vamos lá, vamos para a questão de número 3. Nós vamos ter uma questão que fala sobre arraste de ícones. Olha lá, se o usuário arrastar a planilha, a planilha, vamos dar uma olhada aqui, a planilha está aqui, ó. A planilha eletrônica agente. Cara, isso aqui não é uma planilha eletrônica não, mas tudo bem, ó. Olha lá, planilha eletrônica, que é um arquivo do Word. Olha lá, que se encontra no pendrive. Beleza? Para a pasta Presidente Prudente, a planilha vai ser o quê? Vamos lá. Vamos ver aqui. Vou até tirar isso aqui, porque pode ser que ele não esteja falando desses arquivos. Mas vamos lá. Ele está dizendo que dentro do pendrive realmente não é essa planilha que ele está falando, né? Senão ele ia falar, pô, isso aqui não é uma planilha, isso aqui é um arquivo do Word. Ele está falando que existe uma planilha agente que está dentro do pendrive. Então o pendrive está bem aqui, ó, gente. Disco removível G2 pontos. Então como o G2 pontos não está aberto, eu não estou vendo a planilha. Eu já ia criticar aí a Vunesp à toa, hein? Olha lá, dentro desse, desse disco removível tem uma planilha chamada de agente. E ele quer arrastar, ó, se o usuário arrastar a planilha da eletrônica agente que se encontra no pendrive para a pasta presidente prudente, ele vai fazer isso aqui, ó. Está aqui o arquivo, vamos imaginar que o arquivo está aqui. Ele vai arrastar o arquivo para cá, para a pasta Presidente Prudente, que é essa aqui, ó, a pasta que está aberta nesse momento. O que vai acontecer quando ele arrastar do pendrive para cá? É isso que ele quer saber. É aí que a gente tem que ter a noção do seguinte: existe o arraste de ícones, estou meio gripado hoje, galera. Vamos lá, existe o arraste de ícones, e esse arraste pode ser duas coisas. O primeiro caso é o seguinte. Quando o arraste é de uma unidade de uma unidade de disco para outra unidade, então você vai arrastar do C dois pontos, por exemplo, para o G dois pontos. Vamos imaginar assim: quando o arraste é de uma unidade para outra, o processo que efetua é cópia. Então vamos lá: quando eu arrasto de uma unidade para outra, efetua cópia. Quando se arrasta, por exemplo, do pendrive para o computador, cópia. Quando se arrasta do, do computador para o pendrive, cópia. Esse é o primeiro caso, faz cópia. O segundo caso é quando o arraste é de uma unidade de disco para a mesma unidade. A mesma unidade. Quando o arraste é de uma unidade para a mesma. Exemplo, do C2 pontos para dentro de uma pasta que está dentro do próprio C2 pontos. Então eu estou arrastando do C para dentro de uma pasta que está dentro do C, de uma unidade para a mesma unidade. Quando eu arrasto de uma unidade para a mesma, em vez de fazer cópia, eu faço transferência. Eu faço transferência em vez de cópia. Tudo bem? Eu faço o seguinte: eu dou uma movida, eu movo. Serve para mover, certo? Essa palavra transferir, mover. Tem que lembrar que elas são sinônimas aí na nossa prova. Veja bem, então quando eu arrasto de um lugar que é uma unidade para um, outra unidade diferente, de um disco para outro, é cópia. De uma unidade para a mesma unidade, é transferência. Então, no caso lá, vamos voltar. Ele fala que vai arrastar do G dois pontos para dentro de uma pasta que é presidente prudente. E essa pasta com certeza está dentro do C dois pontos. Então ele vai arrastar do G para dentro do C 2 pontos, porque aquela pasta Presidente Prudente com certeza está dentro do C 2 pontos. Aí você fala, como é que você sabe, professor? Porque está dentro da pasta Documentos, e essa pasta Documentos é padrão, e todas as pastas do tipo padrão estão dentro do C dois pontos, que é o disco rígido do computador. Beleza? Então do G para o C. Então vamos analisar as opções que ele me dá. Não será movida ou copiada, pois já existe uma pasta destino um arquivo com o mesmo nome. Não existe um arquivo aqui dentro, ó, Não existe um arquivo aqui dentro com o mesmo nome, que é agente planilha eletrônica. E aqui é um agente documento do Word, isso aqui é um docx. E o arquivo que tu vai arrastar para lá vai ser um arquivo xlsx, um arquivo do Excel. Olha lá, letra B será copiada, porque vai arrastar de uma unidade para outra, e renomeada para agente 2. Vai virar agente 2? Não, não vai virar agente 2, porque não existe um arquivo com o mesmo nome lá. Tá? Então tá errado também. Será movida, tá descartada, porque não é transferida. Será movida, também não vai ser movida, não vai ser transferida. Agora vamos analisar a letra E. Será copiada com o seu nome original. A resposta é a letra E. Tudo bem? Resposta é a letra E. Beleza, já vi aí que a galera acertou. Ó. A galera acertou. A Salete aí, ó. Elis... Elizabeth, legal. Ana... Aninha do Pernambuco, abraço aí para você. Ana Cláudia de São Paulo, um abraço para você também. Mas vamos lá. Vamos para a questão de número 4. A questão 4 fala do Internet Explorer. Vamos lá. No Internet Explorer, versão 11, a partir da sua configuração padrão, baseado na figura, aba que contém a opção Excluir Histórico. Então, ele quer saber a opção Excluir Histórico. Se você olhar aqui, ó, a opção Excluir Histórico está aqui. Ó. Ó, aqui dá para excluir o histórico, os cookies. Né, que são aqueles arquivos de texto que são armazenados no seu computador para saber suas preferências no futuro, né, senhas. Aqui está a opção excluir. E ele quer saber que aba, porque aqui ele ocultou, ó, a Vunesp ocultou as abas aqui, ó, ocultou os, os, os rótulos das abas. E ele quer saber que aba é essa aí. Qual dessas opções aqui, ó? beleza? Então vamos dar uma palhinha antes de resolver a questão. Gente, sempre que eu quiser mudar o comportamento, o comportamento do meu navegador em relação... Ao, ao que eu estou usando na internet em relação à minha navegação, eu tenho aqui em opções da internet. Opções da internet ele fica dentro do painel de controle do Windows, tá? Você pode entrar no painel de controle do Windows que vai ter lá opções de internet, ou você pode também acessar via menu ferramentas. Então, se você for no menu Ferramentas do Internet Explorer, né, ou até mesmo do Microsoft Edge, Tá? Nunca esqueça que o Edge é o novo navegador da Microsoft. Né? É, no Windows ele é o padrão. Mas vamos lá. Você vai no menu ferramentas, tanto do Internet Explorer quanto do Edge, e lá vai ter opções da internet. Olha lá. Então, opções da internet é exatamente um local para mudar o comportamento do meu navegador. E aí eu vou dar algumas dicas aqui para vocês. Ó. Na guia geral, eu encontro aqui para definir a página inicial, caso eu queira mudar minha página inicial. E aqui eu tenho a opção excluir histórico, excluir cookies na guia geral. Tá vendo? Na guia geral. Aqui nós temos a guia segurança. A guia segurança ela serve para você aumentar o nível de segurança da sua internet, né? da sua navegação na internet, na verdade. Se você colocar alto aqui, ele vai bloquear alguns códigos que podem ser prejudiciais ao seu computador. Olha aí, os recursos menos seguros serão desabilitados. Então aqui é para aumentar o nível de segurança da sua navegação. Tá? o nível de segurança para bloquear alguns programas que podem prejudicar o seu computador. Na guia privacidade, nós temos como bloquear pop-ups que são aquelas janelinhas chatas né? que ficam aparecendo na frente do seu navegador né? para bloquear pop-ups, né? bloquear cookies também tá na guia privacidade e na guia conteúdo tem como ativar a proteção para a família que é para bloquear jogos, definir horário de uso da internet, bloquear páginas com conteúdos inapropriados, tá? Então, essas quatro guias vocês têm que lembrar. Então, para relembrar, vamos lá, vamos voltar lá. Para relembrar, eu vou dar algumas opções aqui, vamos lá. Claro que a nossa questão, ele está perguntando excluir histórico, então a gente já sabe que aqui é na guia geral. Então, na guia geral, excluir histórico, excluir cookies, não pode esquecer disso. Na guia privacidade então você tem que lembrar que temos aqui o bloqueio bloqueio de cookies né não pode esquecer para bloquear cookies para o seu computador não receber cookies da internet e também o bloqueio de pop-ups pop-ups né pop-ups quem não lembra o que é o pop-up é aquela janelinha que aparece na frente do site que você visita tá é uma página de tamanho reduzido na guia segurança você tem que lembrar que aqui tem o bloqueio, né, aumentar o nível de segurança para bloqueio de códigos maliciosos que podem prejudicar o computador da gente, tá? Então aqui você aumenta o nível de segurança para bloqueio de códigos maliciosos. E na guia conteúdo, você lembra que eu coloquei ali permite ativar o controle dos pais. Controle dos pais que hoje nós chamamos de proteção para a família, proteção para família. Que é para bloquear sites inapropriados, jogos, definir horário de uso do computador, enfim. Na aba avançadas a gente não falou, né? Porque tem muitas informações lá, tá bom? Então ficou esse resuminho aí para vocês. Vamos para a questão número 5. Deixa eu beber uma água aqui antes. Ave Maria. Vamos lá. Beleza, galera? Vamos lá. Antes de fazer a questão número 5, puxa a câmera aqui. Eu preparei, galera, para vocês, um material gratuito, né? Aí embaixo, na descrição do link, né? Aqui tá aparecendo os Megamentes, que vai ser um evento que nós vamos começar ainda durante essa semana, né? Nós vamos ter o Megamente, né? Que é um, um novo quadro, uma nova série aí do Studio Olas. Mas lá embaixo, tira essa tarja aí, vamos lá. Ó, lá embaixo, no link, da, no link, no link não, na descrição do vídeo, vocês vão encontrar alguns links importantes. Além do link do material da aula que você está assistindo agora, você vai encontrar ali um link para baixar uma aula em PDF do Windows. É uma aula do Windows 10 completa né, para o concurso do TJ de São Paulo. Essa aula já está disponível aí embaixo, que você pode baixar gratuitamente. Se você não baixou, porque tem muitos aí que já tem essa aula aí, porque eu já distribuí por outros lugares. É uma aula completa de Windows 10, uma aula em PDF com questões da Vunesp comentadas, tá bom? Bem legal, completão o, o conteúdo, tá aí embaixo para você baixar. E aí embaixo também, o Estúdio Aulas preparou um e-book de direito constitucional com questões da Vunesp comentada, tá? E o link aí embaixo pra você baixar também. E também, né, nós temos aí no link da, na descrição do vídeo, nós temos um link para entrar no grupo do WhatsApp, que é o Informática. É, é o informática para o TJ de São Paulo. Eu coloquei aí o, o link do grupo do WhatsApp com o objetivo de depois falar um pouquinho com vocês ali no grupo do WhatsApp e talvez ir até São Paulo para fazer um aulão, um aulão de informática com vocês aí presencialmente em São Paulo. Tá? E dependendo da quantidade de interessados, pode ser que eu vá em São Paulo exatamente fazer esse aulão aí de revisão final, tá bom? Beleza, então o grupo do WhatsApp aí é para quem está interessado em bater um papo com a gente no WhatsApp, beleza? Mas vamos lá, vamos voltar para a questão. Por meio da do URL, tá vendo o URL aí que é o endereço específico especifica-se o quê? Vamos lá, quase não sai a palavra, gente. URL. Primeiro que vocês têm que saber o que é um URL. O URL é o endereço do objeto, né? O endereço que localiza o objeto em seu respectivo servidor. É, então isso aqui é uma URL, ó, HTTP, dois pontos, barra barra, uol.com.br, uol barra futebol, barra não, barra não, vamos botar futebol.html, pronto, que é uma página ponto .html, então perceba bem. Esse aqui é o objeto que está sendo localizado. Ele pode ser uma página, pode ser um vídeo, pode ser um PDF, pode ser um arquivo, qualquer. Todo arquivo tem um endereço URL que localiza ele dentro do seu respectivo servidor. Então esse aqui é o objeto e esse objeto está dentro desse servidor aqui, que é o servidor do UOL, né? UOL.com.br, que está usando esse protocolo para se comunicar com o navegador. Então aqui é o protocolo, aqui é o servidor e aqui é o objeto que eu estou vendo. Isso é uma URL. Então, por meio de uma URL, o que acontece? Especifica-se o quê? O endereço de um recurso a ser buscado na internet, um número de tentativas para a obtenção de uma página, senha para acesso, tempo máximo, tempo máximo, a resposta é a letra A. O endereço de um recurso pode ser um vídeo, pode ser uma página, pode ser um objeto qualquer que vai ser buscado na internet. Vamos lá. Questão de número 6. Analise os parágrafos a seguir, sabendo que eles contêm afirmações sobre os serviços e os recursos disponíveis aos usuários da internet. Vamos lá. No endereço eletrônico reginaldo27@terra.com.br, o campo reginaldo27, isso aqui, ó, que precede o arroba, identifica o usuário de e-mail de maneira única dentro do provedor de acesso terra.com.br, gente, esse aqui é realmente o nome do usuário, né? E ele é único por isso que ninguém vai poder ter o mesmo e-mail do Reginaldo. Arroba e aqui é o servidor, servidor Terra, que é o servidor do fornecedor do serviço. Então, quando ele fala provedor, é porque é o servidor do provedor de serviços, no caso Terra. Então a questão está correta, o item está verdadeiro, tá? Primeiro item verdadeiro, beleza? O termo spam é usado para designar mensagens eletrônicas não solicitadas, ou seja, mensagens indesejadas, que geralmente são enviadas para um grande número de pessoas e que causam um grande transtorno aos destinatários. Então, o spam são mensagens não solicitadas que são enviadas em massa? Sim, então tá verdadeira, tá? Nunca esquecer, viu, gente, que o spam, o spam ele pode propagar não só publicidade, mas ele propaga ameaças também. Na verdade, o spam não é um vírus, não é um programa malicioso, mas ele é uma forma de propagar, já que é um e-mail indesejado. Então, o spam não é só publicidade, tá? Inclusive, eu vou dar uma dica para vocês agora. Quer ver? Vamos lá na tela. O spam, quando ele é distribuído, vamos lá, o spam, quando ele é, quando ele é distribuído na internet com um objetivo. Que é desinformar as pessoas, espalhar boatos, a gente chama esse spam de ROAX. Veja bem, um spam que propaga, olha lá, um spam que propaga, propaga boatos para desinformação, né? para desinformar as pessoas, a gente vai chamar ele na prova de ROAX. Sempre que falar ROAX você vai lembrar de boatos. Claro que hoax não, não é praticado só por e-mail, né? O hoax pode ser praticado via rede social, né? Os boatos podem seguir re via rede social, mas quando propagado por e-mail, que forma ele está sendo usado para propagar um spam, tá? Então, hoax são boatos, aqueles boatos que a gente vê na internet, né? Já viram aqueles boatos? É, Michael Jackson não morreu, ele está na Califórnia em um túnel. Boato, hoax. Silvio Santos, Silvio Santos morreu, né? Já vimos muito isso no Facebook, né? Boato hoax para desinformar, tá bom? Então volta lá. Vamos para a questão de número de item 3, né? A gente já viu o item 1 verdadeiro, item 2 verdadeiro, o item 3 vamos ver. H... H não, quase não sai. Hipertexto, markup language ou HTML? É a linguagem utilizada na elaboração de páginas de hipertexto da World Wide Web, ou seja da WWW, que permite aos browsers, navegadores, navegar pelos sites e exibir os seus conteúdos. Veja bem, muita palavra técnica, mas ele, o que, que ele quer dizer? Ele quer dizer o seguinte, ó, Quando a gente visita uma página, nós usamos um browser, um navegador, né? O navegador, um programa cliente. É o cliente é o browser, é o navegador. Google Chrome, Firefox, quem vocês estão usando aí para assistir o vídeo. Esse navegador entra em contato com quem? Entra em contato com o servidor web. Né? Entra em contato com o servidor web, que é o servidor que armazena as páginas. Esse servidor tem qual função então? Ele armazena, armazena páginas. Armazena as páginas. As páginas que estão aí dentro para você visitar são chamadas de páginas de hipertexto. E essas páginas de hipertexto são desenvolvidas na linguagem HTML. HTML é a linguagem de desenvolvimento de páginas, né? a linguagem padrão. Então o seu navegador envia uma requisição para o servidor para abrir a página e o servidor responde a esse navegador via protocolo HTTP. HTTP não é a linguagem, HTTP é o protocolo. Então, esse protocolo transfere as páginas daqui para cá. Isso aqui que a gente chama de WWW, que é o serviço de visita à página, Web, a World Wide Web. Então veja, olha o que ele falou: Hipertexto Markup Language, ou seja, o HTML, é a linguagem utilizada na elaboração das páginas de hipertexto da World Wide Web que permite os browsers, os navegadores, navegar pelos sites e exibir seus conteúdos. Então tá verdadeiro. Então todos os itens estão verdadeiros um, dois e três. E aí já pegando uma rabeira aqui, né? Rabeira todo mundo sabe o que é, né? Rabeira, galera de São Paulo acho que não conhece essa expressão. Rabeira é você ir acompanhando, né? Uma rabeira no carro, eu vou pendurado do carro, né? Uma rabeira aqui em Brasília a gente chama de rabeira. Mas vamos lá, presta atenção, gente. HTTP é o protocolo, não confunde esse P aqui, ó, vai te lembrar que isso aqui é um protocolo, porque se ele falar que é uma linguagem está errado. E esse L aqui você vai lembrar de linguagem, tá? HTTP protocolo, HTML linguagem. E nunca esquecer que sempre que tiver um S aqui quer dizer o que mesmo? Que a comunicação está sendo criptografada. Né? Criptografia na comunicação para proteger os dados. Se alguém pegar no caminho, não entende nada. Tudo bem? Então, só foi para lembrar, porque eu acho que todo mundo já sabia isso de, das minhas aulas aí. Mas vamos lá, então, todos os itens verdadeiros, letra E. Vamos lá. Questão de número 7. Questão de número 7. A galera tá falando, o Everaldo tá falando que em São Paulo também é chamado de rabeira. Rabeira. No interior de São Paulo também é rabeira, Rafael. <laughs> Eita, rabeira, rabeira, eu achava que era só aqui em Brasília, ó. Vamos lá, questão de número 7. Um vendedor de uma empresa precisa enviar mens uma mensagem para um cliente por meio do Outlook, né, na sua configuração padrão. Para que o remetente possa fazer o acompanhamento do e-mail antes de enviá-lo, deve acessar a guia o quê? Né? E usar qual opção aqui que ele está falando. Veja bem. Ele quer, na verdade, que você saiba esses ícones aqui. A verdade da questão é essa. Ele quer que você saiba o que é esse ícone, o que, que é esse ícone, o que, que são esses ícones aqui. É isso que ele quer saber, tá? E aí eu vou dar uma palha para vocês aqui, para vocês não errarem as questões de ícones, porque se a Vunesp colocou esses ícones aí, quer dizer que na nossa prova pode cair também os ícones do Outlook. Todo mundo aqui sabe que o Outlook é um programa de correio eletrônico, né? Usado exatamente para enviar e receber e-mail. Então isso aí todo mundo sabe. Agora vamos dar uma olhadinha nesses ícones, ó. Quando cair essa parte aí na prova, gente, vocês têm que lembrar de todos esses ícones. O catálogo de endereços aqui, ó, que é essa agenda, é um catálogo de contatos, tá? O que é o um catálogo de contatos? É um lugar que você pode cadastrar pessoas com o e-mail dela e outras informações. E aí, sempre que tu cadastra alguma pessoa no catálogo, na hora de enviar um e-mail, não vai mais precisar, por exemplo, você digitar o e-mail todo. Então vamos lá. Lá abri o catálogo de endereço né, do Outlook. Cadastrei lá leomatosinf.gmail.com e aí cadastrei no meu nome, Léo Matos. Então, Léo Matos é o meu nome. Léo Matos Inf. é o meu e-mail. Quando eu for enviar um e-mail para o Léo Matos, como ele já está cadastrado no catálogo de endereço, eu não vou mais precisar digitar o endereço todo. Eu digito Léo Matos. E manda enviar o e-mail. Ele vai. Esse verificar nomes é caso ocorra algum erro. Vamos dizer que você digitou lá João. Né? Você digitou João. E João não conseguiu enviar o e-mail para o João. Ou, que, o Outlook não conseguiu enviar o e-mail para o João. Porque o João não está cadastrado. Aí você clica no verificar nomes para saber se o João está cadastrado. Verificar nomes são verificar os nomes que você está usando para enviar o e-mail. Anexar arquivo tranquilo. Anexar item também assinatura, tá? Essa assinatura aqui é para você fazer o que Para você assinar? Colocar aquelas assinaturas no e-mail, né? Tem o um e-mail aqui e embaixo tem lá João, João Market, né? Aquilo é uma assinatura para que todo o e-mail que você envie vá com assinatura embaixo, sem ter que você toda hora ficar digitando. Então você ativa essa assinatura, coloca uma assinatura padrão, todo e-mail que você enviar já vai com assinatura embaixo. Acompanhamento, esse acompanhamento é para vocês ficarem acompanhando os e-mails. Então você recebe um e-mail. Aí você quer que ele te lembre de ler amanhã o e-mail, você usa o acompanhamento. Quer que ele te lembre que você tem que reler esse e-mail daqui dois dias, usa o acompanhamento. Esse alta prioridade é para marcar o e-mail como alta prioridade e essa seta é marcar o e-mail como baixa prioridade. Preste atenção, esse alta prioridade e baixa prioridade, ele não vai colocar os e-mails na ordem. Porque tem gente que pensa, ah, marquei como alta prioridade, o e-mail vai cair em cima. Não, não é isso. Isso é o seguinte: quando eu enviar um e-mail para você, se eu quero que você abra o um e-mail urgente, eu vou colocar como alta prioridade. Quando você receber, você vai ver esse ícone e vai falar: opa, o Léo Matos quer que eu leia esse e-mail urgente, porque está marcado como alta prioridade. É só uma forma de gerenciar e-mail. Se eu colocar uma setinha para baixo, quer dizer que você não tem. Para que ler esse e-mail agora? Isso é uma forma de gerenciar pessoas ali dentro da organização, a forma de gerenciar envio e recebimento de e-mail, facilitar e melhorar aí o relacionamento entre as pessoas que estão usando e-mail dentro da empresa, tá bom? Volta lá, volta lá, volta lá. E esse permissão quer dizer o quê? Rapaz, eu estou ruim, viu? Estou gripado. Olha lá, esse permissão quer dizer o quê? Isso aqui, gente, quando ativado, o e-mail fica protegido contra cópia, contra não encaminhamento. Isso aqui é para proteger as informações, garantir o sigilo dos e-mails, porque as pessoas podem receber e-mail e encaminhar para outras, ou copiar, dar print, aquele trem todo. Então, esse botão aqui, ele não protege contra o print. Tá? O print ele não protege, mas ele protege contra a cópia, né, contra o encaminhamento de e-mail. Então, é o permissão acesso restrito ou acesso irrestrito. É uma ferramenta que a gente pode usar aí para proteger e-mails. Vamos dar uma olhadinha nisso aí no Outlook mesmo? Vamos lá, antes de a gente fazer a questão. Veja bem. Deixa eu abrir aqui. Opa, vamos lá, vou abrir aqui o Outlook. Vamos lá. Então, gente, não esquece que esses ícones vocês têm que saber. A gente já vai para a questão. Vamos participando aí. Vamos participando enquanto o Outlook vai abrindo aqui. Vai participando, vai participando. Beleza. Galera de Minas aí, não está presente não? Minas, Goiânia, Goiás, Brasília, quem é de Brasília aí que está participando? Galera do Nordeste aí também não está participando não? Vamos lá. Abriu o Outlook. Está aí o Outlook. Então, gente, vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. O catálogo de endereços, né, que é a opção para fazer os contatos, cadastro dos contatos. E quando a gente vai criar o um e-mail. Aquelas opções que eu falei para vocês, ó. Anexar o arquivo, né? Beleza? E aqui, anexar o item. Tá vendo? O item é um calendário, né? Olha lá, cartão de visita, calendário. E caso queira um arquivo seu mesmo, é anexar arquivo. Tem que tomar cuidado, porque isso aqui é anexar arquivo. E aqui é anexar item, né? Não é a mesma coisa, tá? O anexar arquivo é para você procurar o arquivo que você quer. Aí tem o verificar nomes aqui, né? O catálogo de endereço. Tudo aquilo que eu falei, ó, assinatura, quando você vem em assinatura, ó, você pode definir a assinatura que vai no e-mail. Tá? Então só era para mostrar aqui mesmo, baixa prioridade, o ó, acompanhamento, ó, hoje, amanhã, próxima semana, adicionar lembrete, só para não ficar muito, muito invisível aí para vocês. Mas voltando lá na questão, ó, ele perguntou o quê? Para que possa fazer o acompanhamento. Então, acompanhamento você já sabe que é essa bandeirinha, a resposta é a letra D a tá? resposta letra D. Beleza? Vamos para a questão número 8, a questão agora do Excel. Vamos lá. Questão do número 8 Excel. Vamos lá. A questão traz uma função, que é a função soma, né? Nunca esquecer a diferença, né? Quando tiver os dois pontos, né, e o ponto e vírgula, vocês sabem que é diferente, né? O ponto e vírgula e desenha, vamos lá. O dois pontos e o ponto e vírgula Vamos lá, os dois pontos vocês sabem que é um intervalo. E o ponto e vírgula você sabe que é um separador. Você pode usar o ponto e vírgula e ler como E. E o dois pontos você pode ler como até. Não é isso? Beleza, todo mundo já sabe isso. Então aqui a leitura disso aqui seria a soma de A1 até C1 e A2. Então eu vou pegar aqui a soma de A1 até C1, é isso aqui. Ó. Entra o A1 entra o B1 e entra o C1, A1 até C1, ó. E A2. Então entra o A2 aqui também. Eu vou até pegar de outra cor, ó. A2, o A2 é esse aqui que eu vou pintar aqui. Pronto. O A2 também entra. Então quais são os valores que representam aí? Vamos lá, A1 é 1, B1 é 2, C1 é 3 e o A2 é quanto? O A2 é 4. Tá vendo? Então, a1 até c1 está aqui em vermelho e a2, o a2 está aqui. O que, que eu vou fazer com esses valores? A função pede para fazer o que com esses valores? A função pede para somar, somar todos os valores que estão dentro da lista de argumentos. Então, eu vou somar aqui, ó, 3, 6, 10. Então, o resultado aqui dá 10. Ó, 3, 6, 10. O resultado dá 10. A soma de a1 até c1 e a2 dá 10. Beleza? Então, vamos lá. A resposta é a letra D. 10 vamos para a próxima questão do Excel aí beleza a próxima questão traz uma função chamada de função se tá função se e aí que que faz a função se a função se é uma função condicional né função se função condicional a função condicional quando cair na prova uma galera vai se a função se se cair na prova se cair na prova um monte de gente vai se se dá mal, porque vocês vão se dar bem, porque vocês vão acertar, é facinho. Olha aí, preste atenção: você tem que lembrar dessa escrita aqui, ó. Se condição, ponto e vírgula, valor verdadeiro, ponto e vírgula, valor falso. Essa função é assim: ela testa a condição. Se a condição for verdadeira, ele faz o cálculo do verdadeiro. E se a condição for falsa, ele faz o cálculo do falso. É uma função condicional, e essa função tem o argumento 1, o argumento 2 e o argumento 3. Ela só funciona se ela tiver esses três argumentos, tá? Se não, não vai funcionar. Então testa a condição. Se for verdadeiro, faz verdadeiro, se for falso, faz o falso. Vamos testar aqui antes de a gente ir para a questão. Ó. Vamos lá. Antes de ter... ir para a questão, vamos fazer um teste aqui. Ó. Vamos lá. Quem está com dúvida na função se com certeza vai aprender agora. É facinho. Ó. Se A1 maior que a 2, ponto e vírgula A1 vezes 3 multiplicado por 3, e A4 multiplicado por 4. Vamos lá. Se caísse assim na prova, qual seria o resultado? Vamos lá, eu vou testar a condição. A condição sempre está no início, viu, gente? A ordem nunca vai mudar. Condição no início valor verdadeiro depois, valor falso no final, tá? Então, sempre vai estar nessa ordem, o ponto e vírgula servindo como base para você separar os argumentos. Agora é só testar a condição. Se a condição for verdadeira, faz o verdadeiro, se a condição for falso, faz o falso. Então, veja bem, A1 é 10, maior que A2. A2 é quanto aí? A2 é 5. 10 é um número maior que 5? Olha a pergunta. 10 maior que 5? 10 é maior que 5? Sim, 10 é maior que 5. Então, essa condição está verdadeira ou está falsa? Está verdadeira. Então, nós vamos fazer esse cálculo aqui. Esquece o falso. Está vendo? A1 é 10 multiplicado por 3 daria 30 na nossa prova. Está vendo? Testei a condição. Vi que a condição é verdadeira. Fiz o verdadeiro. Se ela fosse falsa, eu ia fazer o falso. Imagine que se fosse 1. Se não fosse 10, fosse 1. 1 um é maior que 5? Aí você ia falar: "Não, professor, 1 um é menor, não é maior". Então aí eu ia fazer o falso em vez do verdadeiro, tá? Então você testa a condição, se ela for verdadeira, faz verdadeiro, se for falso, faz o falso. Então agora a gente já está preparado para resolver a questão. Olha lá. Veja bem. Aqui é a condição, aqui é o valor verdadeiro e aqui é o valor falso, sempre nessa ordem. Tudo bem? Condição, valor verdadeiro, valor falso. Beleza? Vamos lá. A2 é 4? 4 menos B1. Vamos lá. B1 é 3. Oxe, está errado isso aqui, mas vamos lá. 4 menos 3. Está faltando alguma coisa nessa fórmula. Olha lá. Vamos lá. Assinale a alternativa que contém o valor exibido na célula 3 após ser preenchida com essa fórmula. A2 menos 1, B1. Ah, beleza. Boa questão, cara. Boa questão. Gente. Vamos lá, presta atenção nessa questão. Essa questão é o seguinte, eu coloquei a questão aí ontem à noite, nem fiz a questão, agora que eu olhei ali eu falei, rapaz, essa questão está errada, mas ela não está errada. Vocês vão entender por quê. Volta lá. Veja bem, presta atenção. 4 menos 3 vai dar o quê? 4 menos 3 vai dar 1, né? E 1 nós temos dentro da linguagem binária o seguinte, nós temos 1 e 0, né? 1 um é verdadeiro, rapaz, olha a Vunesp, rapaz, e 0 é falso. Vamos ver se isso está certo mesmo. Veja bem, 4 menos 3 dá 1. Um. Vocês estão entendendo que aqui não estaria do jeito que a gente aprendeu? Porque o que a gente aprendeu é isso aqui, né? Se tivesse assim, A2 maior que B1, é ponto e vírgula três, ponto e vírgula 5, né? Presta atenção, só para você entender. Eu não gosto de fazer nada pela metade. Presta atenção. Se tivesse assim, eu até achei que a questão estava escrita errada. Se tivesse assim era o seguinte: A2, 4 maior que B1, B1 seria 3. Aí a gente ia testar. 4 maior que 3, porque aqui seria a condição, não é isso? 4 é maior que 3? Sim, maior. Aí a gente ia pegar aqui o verdadeiro. Não é isso? Aqui seria o falso. Então. O que a gente aprendeu é isso, né? 4 é maior que 3? Sim, verdadeiro. Aí eu ia fazer o verdadeiro. Só que a questão trouxe essa estranha escrita porque a VUNESP sacaneou o candidato. Mas olha pra cá. 4 menos 3 vai dar o quê, gente? 1. Um. Então, 1 um é verdadeiro. E 0 é falso na linguagem binária aqui. Então o Excel entende isso também. Quando ele vai explicar alguma coisa verdadeira, ele coloca o número 1. Um. E quando ele vai explicar alguma coisa falsa, ele coloca o número 0. É uma linguagem interna dele também. Então, 4 menos 3. Vamos lá. Traduzindo. 4 menos 3. 4 menos 3 vai dar 1, um ponto e vírgula 3, ponto e vírgula 5. E esse aqui é o verdadeiro, esse aqui é o falso, e aqui é a condição. Então, a condição aponta que o 1. Um é o resultado. Então, 1 um é o verdadeiro. Então, o 3 seria o resultado. Vamos ver se tem a resposta. Olha lá. Letra C, número 3. Ah, professor, então se fosse 4 menos 4 ia dar 0. Isso, 4 menos 4 ia dar 0. Aí ia pro falso. O falso é o 5. A Vunesp sacaneou. E eu vou te ser sincero. Eu ia fazer a questão. Quando eu olhei, eu falei, rapaz, não lembro de ter feito essa questão. Mas agora foi feita a questão. Aí a resposta é a letra C. Cara. Agora pode cair na prova essa questão, não pode? Tomara que caia essa questão. Questão safada, questão maliciosa. Questão maliciosa. Agora você já sabe. Resolver a função se, né? E já sabe que quando tiver uma questão parecida com essa, o 1 é verdadeiro e o 0 é falso. Depois faz o teste aí no seu Excel, beleza? Vamos lá, vamos para frente, vamos para frente, vamos para frente. Questão número 10. Vamos lá não deixe de compartilhar, não deixe de inscrever aí no vídeos e não no vídeo e no, no vídeo, ó, inscrever no canal e não esquece também aí embaixo gente de baixar os materiais que eu coloquei para vocês o e-book do de direito constitucional, os exercícios né da Vunesp comentado aí embaixo também vocês vão encontrar é, embaixo na descrição desse vídeo vocês vão encontrar também a aula em PDF do Windows que eu fiz com tanto trabalho essa aula completinha do Windows 10 para a Vunesp, tá? E compartilha essa, esse material aí com a galera. Chama a galera para o estúdio aulas, né? Chama a galera para participar dos nossos aulões, a gente vai agradecer para caramba. Vamos lá, passa aí, passa aí, passa aí, Em uma planilha elaborada no Excel, a célula 1 possui a palavra casa. Então na célula 1, vamos até desenhar aqui, ó. Vamos lá, uma planilha no Excel, como ele falou, contém a palavra casa na célula o que A1 e na célula B1 contém a palavra amarela amarela uma fórmula que pode ser colocada na C1 né uma fórmula que pode ser colocada em C1 de modo que ela exiba o resultado da concatenação dos conteúdos da célula A1 e B1 exibindo casa amarela com o espaço entre as palavras é então ele quer colocar o seguinte, ele quer concatenar. Aí você fala, professor, o que é concatenar? Concatenar é juntar. tá? Existem duas formas de concatenar uma, uma, um, concatenar células, né? Existe o e-comercial, esse e-comercial é para concatenação. Tipo igual Maria e-comercial João. O resultado disso aqui seria Maria João. Né, concatenar e juntar, Maria e João. E existe também a função concatenar. A função concatenar também concatena. Concatenar Maria, ponto e vírgula, João e João. Olha lá. Concatenar, juntar os dois. Então pode ser usada a função, né, eu vou até grifar aqui, ó, pode ser usada a função concatenar. Ou pode ser usado o operador concatenar, que é o E-comercial. Tá? Eu coloquei aqui as palavras entre aspas, porque todo texto em uma função tem que estar entre aspas. Todo o texto tem que estar entre aspas. Faltou até um aspa aqui. Tá? Beleza? Agora vamos na prática. Vamos lá no Excel. Ó. Vamos lá. Aí você vai entender a questão agora. Ó. Vamos lá. Eu vou colocar aqui casa, que nem ele colocou. E vou botar aqui, ó, amarela. Opa! Uppercase Amarela. Vamos lá. E aqui eu quero concatenar as duas. Eu colocaria assim: ó, igual a um, né? Que é a primeira célula, concatenado com B1, que é a segunda célula. Tá vendo? Beleza? Vou dar um Enter, olha lá, casa amarela. Tá vendo? Aí você fala, professor, mas faltou um espaço lá, né? Isso, porque eu não pedi para colocar espaço. Peguei o A1, concatenado com B1, eu juntei os dois. Agora eu vou juntar com espaço. Não tem que ter o um espaço entre o A1 e o B1? Eu vou concatenar com espaço, ó. Olha lá. Aí você vai falar: que, que é isso, meu Deus? Olha lá. A um concatenado com espaço. O espaço está entre aspas aqui, porque o espaço é um texto. Espaço está entre aspas, porque o espaço é um texto. Concatenado com B1. Olha lá, agora ele vai dar um espaço. Ó. Casa amarela. Aqui dentro do espaço eu poderia colocar aqui, por exemplo, três pontinhos. Porque é um texto que eu vou concatenar. Três pontinhos, olha lá, casa amarela. Então, só para você ter o ter um entendimento que aqui dentro é o espaço, ó. aqui tem um espaço, tá vendo? E aí eu dou um Enter, olha lá, Casa Amarela. Então a nossa questão lá, com certeza é essa aqui, ó. Ele vai pegar o A1, que é a casa amarela, ou a casa, quer dizer, concatenar com o espaço, e concatenar com B1. Então a resposta é a letra B. Tá? Resposta letra B. Beleza? Então já aprendemos a concatenar. Vamos para a questão 11. É uma questão de referência relativa e absoluta, a questão 11. Olha lá. A questão 11 fala assim: ao copiar a fórmula que está no C2, ó, quando a, a célula está selecionada, a fórmula aparece aqui na barra de fórmulas. Ó. Ele vai copiar do C2 para o C1. E teremos o seguinte resultado nessa célula. Então, ele vai copiar do C2 para o C1. Vocês nunca podem esquecer aquele esquema que vocês aprendem na teoria, né? Vocês não podem esquecer as referências, né? Nós temos as referências referências relativas que são aquelas que mudam, e as referências absolutas, que são aquelas que não mudam, tá? As relativas são essas aqui, ó. São aquelas que mudam, e a absoluta são referências que quando a fórmula é copiada, ela não muda. A absoluta não muda, a relativa muda tá? E ainda temos aquela que é mista, né? A mista é quando você tem a mistura das duas. Tipo, aqui é uma mista e aqui é também uma mista. E aí quando for mista, como é que você vai avaliar? Você vai avaliar assim, o cifrão não é a referência absoluta, então você vai analisar o cifrão está antes da letra. Se o cifrão está antes da letra, a letra está absoluta. A letra é quem? A coluna a coluna está absoluta. Porque o cifrão fica imediatamente antes daquilo que quer é bloquear. O 3 não tem cifrão. Se o 3 não tem cifrão, o 3 está relativo. Coluna absoluta, 3, linha relativa. Linha relativa, mista. Aqui, a coluna não tem cifrão, mas a linha tem o cifrão imediatamente de antes dela. Então, aqui a linha, que é a letra, está absoluta. Tá? Então absoluta a linha, coluna relativa. Então são referências mistas. Isso é muito importante. Aí olha para cá, você vai sempre lembrar assim. Ó, se tiver uma referência relativa, eu copiar uma linha para baixo, ela muda uma linha. Copiei mais uma linha, ela muda uma outra linha. Copiou mais uma linha, ela muda outra linha, ela vai mudando a linha, porque ela é relativa. Copiou uma coluna para o lado, esse A vira B, copiou mais uma coluna para o lado, ele vira C, e assim vai. As relativas são referências que mudam. E quando tem o um cifrão, quer dizer que a referência não vai mudar. Tudo bem? Então, essa é a ideia central. Claro que eu não vou te explicar tudo, porque não dá tempo de explicar tudo, mas olha para cá. A gente vai pegar essa fórmula agora e fazer um esqueminha. Sempre que cair uma questão como essa, que vocês estão vendo aí na questão, como essa aí, mostra de novo aí. Fiquei que nem um palhaço, como essa, e a questão não apareceu. Vamos lá, a gente pensa que também é mágica, né? Que a, a gente pensa que é mágica. Vem questão! Olha lá! Veja bem, presta atenção. Quando cair uma questão como essa aí, gente. Preste bem atenção no que eu vou te fazer, é que no que eu vou te explicar agora. Uma forma, uma técnica fácil de resolver isso aí. Mas você tem que fazer igual, tá bom? Porque no presencial, a galera vai me acompanhando, vai me acompanhando. Eu tô fazendo, tô fazendo, aí depois eu falo, faz aí. Aí o cara, pô, não consegui, não. Eu falei, você fez igual? Não. Aí eu falo, aí ah, não tem como, é. Olha para cá. Faz igual na hora da prova. Sempre que cair assim, você vai fazer assim, ó. Pega o C2. Ele falou que a célula C2 tem a fórmula. Então o C2. Nós temos a fórmula. Qual é a fórmula? Igual. Cifrão. Opa! A fórmula é. Vamos lá. A fórmula é A cifrão 2 mais cifrão B2. Olha aí a fórmula. a se ficou... ficou estranho, mas olha lá. Olha a fórmula. Tá? Sempre que você seleciona uma célula e você dá um copiar nela, gente, não copia o número que está aqui. Porque tem gente que vai achar que vai copiar o 200. Tem que olhar a barra de fórmulas e copiar a fórmula e não o número, tá? E quando colar, copiou, vai ter que colar. Ó. Ao copiar a fórmula da célula C2 para a célula C1, c teremos o seguinte resultado. Então ele copiou da C2 aqui, olha, ele copiou da C2 e vai colar na C1, tá? Ele vai colar uma célula acima. Então ele vai puxar do C2 para o C1. E aí ele quer saber qual vai ser o resultado. Presta atenção, gente. Sempre que for assim, você tem que calcular. O do C, ele copiou do C para o C, então mudou zero colunas, não mudou nada. Tá? Do C para o C, ele não mudou nada. E do 2 para 1, mudou alguma coisa? Sim, mudou uma linha. Então, do 2 para o 1 mudou uma linha. Só que foi uma linha a mais ou uma linha a menos? Foi uma linha a menos, então, a menos uma linha. Tá? Quando ele copia assim, ó, gente, só para vocês entenderem. Se ele copiar do C3 para o D7. Aí você vai calcular assim, ó, do C para o D, uma coluna. Do 3 para o 7, do 3 para o 7, quatro linhas. Tá vendo? Isso aqui seria mudar uma coluna e mudar quatro linhas. Só que aqui, como ele copiou para cima, ó, ele copiou do C2 para o C1, ele mudou uma linha, só que foi menos uma linha. A Vunesp é sacana, ó, menos uma linha. Não foi mais uma linha, foi menos uma linha. Então você vai fazer isso na fórmula, ó. Vamos lá, pega a fórmula. A não é a coluna? Aqui está dizendo para mudar o quê? O que vai mudar? Zero coluna, então continua A, tá vendo? Continua A, beleza? O A continua A. Cifrão 2, o que, que é para fazer aqui? Nada, porque está absoluto. Ó, cifrão 2, Cifrão 2 não muda porque está absoluto, então não mudou. Mas Cifrão B. Está absoluto e também, mesmo se não tivesse absoluto, não ia mudar. Por que, que não ia mudar? Por causa que aqui está escrito zero colunas. Isso aqui são as minhas instruções. E dois, iria virar três se fosse uma, coluna mais, uma linha a mais. Mas não é virar três, vai virar um. Aí você fala, como assim, professor? Dois vai virar um? Dois não tem cifrão, ele tem que mudar. E como aqui está falando que é para mudar menos uma linha, não é mais uma linha, não é uma linha para baixo, é uma linha para cima. Ele virou B1. Então olha como é que ficou. A2 só substituir 70 mais B1. B1 é 100. B1 é 100, ó. A2 é 70 e B1 é 100. B1 é 100. 100 mais 70, o resultado é 170. Olha lá, 170. 170, o resultado, vamos ver, a resposta é a letra B, tá? Então foi uma questão difícil, gente. É, foi uma questão difícil para quem não conhece. Agora presta atenção que vamos praticar, vamos praticar. O aulão aqui é exatamente para que vocês entendam direitinho. Vamos participar, olha aqui. Se cair uma questão assim, ó. Na célula C2, nós temos a seguinte fórmula: B3 mais cifrão A4. Na célula C2 eu tenho a seguinte fórmula: B3 mais cifrão A4. Ao copiar C2 para a célula D3, como que vai ficar a fórmula? Então, sempre que cair assim na prova, ao copiar do C2 para o D3, como que vai ficar a fórmula? Aí você vai botar aqui as instruções aqui do lado. É o resumo do deslocamento. Eu chamo de resumo do deslocamento. De C para D, uma coluna. De 2 para 3, uma linha. No outro lá foi menos uma linha. Aqui não. Ó. Mais uma coluna, mais uma linha. Tá? Agora vamos mudar a fórmula. B mais uma coluna vira C. 3 mais uma linha vira 4. Mais cifrão A. Era para mudar uma coluna, mas o cifrão A está o quê, gente? Cifrão A está absoluto. Ó. Então ele não vai mudar. Então continua aqui cifrão A. E o 4 adiciona uma linha, vira 5. Porque o 4 não tem cifrão, está relativo. Olha aí como é que faz. Então, sempre que cair isso, você vai fazer dessa maneira. Porque ao copiar uma fórmula de uma célula para outra, as referências que são relativas mudam e as absolutas não mudam. Tudo bem? Vamos lá, vamos lá. Questão de número 12. Assinale a alternativa que apresenta o nome do ícone do Word em sua configuração padrão, que permite criar uma letra grande no início do parágrafo. O que é uma letra grande no início do parágrafo? Essa letra aqui, ó. Olha lá. Essa letra. Tem um nome, como é o nome dela? Essa letra é o Capitular, tá? Capitular é o nome dessa letra. Vamos lá, dá uma olhadinha aqui no Word, ó. Vamos lá, no Word, ó. Oito armadilhas com comando Linux, ó. Eu vou selecionar a letra C e quero destacar essa letra C, É, Eu quero destacar, nem precisa selecionar, se você deixar o ponto de inserção aqui, já funciona. Seleciono a letra e aí vou Capitular. Capitular é na guia inserir, ó. Né? na guia inserir você encontra aqui a ferramenta capitular, ó. Olha lá, capitular. Lógico que tem gente que vai fazer isso faz tudo errado. Né? Tem gente que vai falar: ah, "Porra, eu quero destacar a primeira letra". Aí a pessoa vem aqui e coloca aqui o tamanho 72, puf. Ó que porcaria feia. Olha lá. Ave Maria, isso aqui não é capitular, isso aqui é letrão, letrão. Capitular é assim, ó. Você deixa o ponto de inserção aqui ou seleciona, vai na guia inserir, aí vai ter aqui, ó, letra capitular. Ó. É no grupo texto, ó. No grupo texto vai ter letra capitular, tá? Então, capitular, capitular, agora você já sabe. Vamos lá, capitular, agora você já sabe. Vamos lá. Então, a 12 ficou letra B, capitular. 13. O botão pincel de formatação do Word é utilizado de uma maneira geral para copiar a formatação de um local e aplicá-la a outro local, em um documento e edição. Para aplicar uma mesma formatação para vários lugares... De um documento deve-se clicar nesse botão quantas vezes? Veja bem, gente, nós temos a ferramenta pincel, né? Vamos lá. A ferramenta pincel que tem o um desenho do pincel, que é a pincel de formatação, ela copia a formatação de um objeto para outro, tá? Então presta atenção. Quando aqui vamos dizer a palavra cobrados, ó, a palavra cobrados está negrito, sublinhado e vermelho. Aí eu seleciono a palavra cobrados, ó, clico no pincel uma vez e aí ele fica com o ícone do pincel, ó. o ícone não, né? O cursor do pincel. Aí eu seleciono aquilo que vai receber a formatação. Ó. Então eu copiei a formatação dessa palavra para essa. Só que o pincel lá em cima desativou. Ó. Então se eu fosse copiar para várias palavras, várias seleções, eu tenho que selecionar, clicar duas vezes no pincel, ó. duas vezes no pincel. E aí eu posso sair passando a formatação para várias palavras. Ó. Eu saio passando para várias palavras. Porque o pincel continua ativo lá em cima. Olha lá em cima, ele é ativo. Tá vendo que ele está ativo lá em cima? Então, clicar uma vez no pincel e clicar duas vezes no pincel, existe alguma diferença? Se na prova cair isso. Clicar uma vez no pincel e clicar duas vezes no pincel, existe alguma diferença sim ou não? Existe uma diferença, sim. Tá? Então, ó, dois cliques é uma coisa e um clique é outra. Dois cliques, a seleção, a cópia passa para uma seleção múltipla e um clique passa para uma seleção única. Seleção única, tá? Então, essa fica fica essa dica importante aí para prova. E também pode cair os atalhos, né, gente? Atalho para copiar a formatação, ó, Ctrl Shift c e para colar a formatação, Ctrl Shift v não é difícil lembrar, porque Ctrl-C é copiar e Ctrl-V é colar. Então, Ctrl-Shift-C é copiar a formatação, não é copiar a palavra, tá? Copiar a formatação, pincel que está meio ruim, e Ctrl-Shift-V é colar a formatação, colar formatação, tá bom? Então, colar a formatação, Ctrl-Shift-V. Então, ficam esses atalhos aí também como dica. Então, quando ele fala que vai copiar para vários lugares, duas vezes, clicar duas vezes no botão, ou seja, duplo clique. Beleza? Vamos para a questão número 14, também é uma questão boa aí da VUNESP. Quando a gente, presta atenção, quando a gente vai fazer a impressão de um documento, nós temos que definir quais páginas a gente quer imprimir, né? Então vamos lá, o documento tem 40 páginas, eu quero definir só as páginas que eu quero imprimir, eu não quero imprimir todas. Então eu quero definir as páginas que eu quero imprimir. Vamos lá, dá uma olhadinha lá. É isso que ele vai tratar. Como é que vocês trabalham para imprimir as páginas, tá bom? Então a gente sabe que existe a forma de trabalhar com vírgula e com traço, né? Então, por exemplo, se eu quiser, eu quero imprimir da página 1 até a 7 só. Eu vou botar aqui: 1 até 7. Tá? Eu tenho um documento com 50 páginas, eu só quero de 1 até 7. Beleza? Eu quero eu quero somente a 1, a 3 e a 7. 1, 3, 7. Aqui vai imprimir só essas três páginas. Não vai imprimir todas. Então, quando é intervalo, eu uso, quando é um intervalo, eu uso o hífen. E quando é separar os valores, eu uso a vírgula. No Excel, eu sei, eu sei, eu sei o que você pensou. No Excel é dois pontos, né, professor? E separar é ponto e vírgula, isso, mas não confunde, não. Aqui não é Excel, aqui é para imprimir páginas, no Word, no Excel e assim por diante. Impressão de páginas. Então vamos lá. O que, que ele quer na questão? Vamos lá. O que, que ele quer na questão? Vamos pagar aqui. Vamos ver agora o que, que ele quer na questão. A figura a seguir apresenta partes das configurações de impressão de um documento. 50 páginas do Word em sua configuração padrão. Para ter acesso a essas configurações, o usuário pode clicar no item imprimir da guia Arquivo, quando ele estiver editando o um documento e o impressor estiver instalada Aí ele mostra lá: As a alternativa que contém o um intervalo de páginas, quando inserido na caixa Páginas da figura, permitirá ao usuário imprimir as páginas 3, 4 e 7. Então, olha, as páginas que tem que ser impressas: 3, quatro e 7. Ele não disse somente as páginas 3, 4 e 7 ele colocou aqui ó, dentre outras após o comando de impressão então se fosse imprimir só a 3, a 4 e a 7 ele ia colocar assim ó 3,4,7 mas ele falou que não é somente essas são essas dentre outras mas ele quer saber qual dessas alternativas aqui vai imprimir a 3, a 4 e a 7 junto tudo bem? entenderam isso? vamos lá, vamos analisar a letra A 3 e 4, é 3 até 4. 3 até 4. E 50. Vamos lá. 3 até 4. Vai entrar 3 e A4. Beleza? E, as, e a página 50 também, a página 50. tá imprimindo a 3? Sim. tá imprimindo a 4? Sim. tá imprimindo a 7? Não. Então a letra A não é nossa resposta correta. Não é a nossa resposta. Beleza? Vamos para D. 1 até 4. Quem é que entra 1 um até 4? Entra 1, 2, 3 e 4. E 5, e 6 até 20. Vai do 6 até o número 20. Vamos lá. 3 está dentro? Tá. No primeiro intervalo aqui entra a página 3. 4 está dentro? Tá. No primeiro intervalo entra a página 4. E a 7 está dentro? Se aqui fala que vai imprimir da 6 até a 20, a 7 está aqui dentro ou não está, gente? Está aqui dentro, então a resposta é a letra B. Analisa as outras, ó. 1 até 5. Entra 3 e a 4 aqui? Sim. 8 até 50. Mas não entra a 7, está faltando 7. Olha essa aqui. 1 até 2. Só entra 1 e a 2. A 3 não está aqui dentro, ó. A 4 e a 7 está aqui dentro, mas a 3 não está. 2 até 4. A 3 está aqui dentro. Agora 8 até 50, está faltando a 7. Então a letra B é a nossa resposta correta. Beleza? É, galera... Finalizamos mais um aulão aqui, o nosso terceiro aulão de informática para o concurso do TJ de São Paulo. Se você ainda não assistiu o Antes à Tarde do que Nunca, que tem para o TJ de São Paulo, temos questões diferentes, tá? E ele está aí no, no estúdio aulas, no canal do Estúdio Aulas, só procurar aí. Antes, a, antes uma hora à tarde do que Nunca, TJ de São Paulo pode procurar que esse aulão legal é legal pra caramba também. Gente, muito agradecido aí pela presença de todos vocês em mais um evento do Estúdio Aulas e não esquecer que se você ainda estiver com dúvidas em informática, ainda não tá tão seguro, eu tenho um curso aí de exercícios, né, novo aí no Estúdio Aulas, exercícios VUNESP e tem um o curso completo também de informática para o concurso do TJ São Paulo. Então tem esses dois cursos aí e também tem um o curso completão do Estúdio Aulas que é o Ironman TJ de São Paulo também. E hoje, olha aí o que, que o Estúdio Aulas Preparou para você até amanhã tem um cupom aí de 30%. Então você pode comprar o curso de exercício, pode comprar o curso de informática, pode comprar outros cursos de outros professores aí. TJ São Paulo 30% é o cupom quando vocês forem comprar. Se tiver ainda com dúvida em informática, eu recomendo aí o curso de exercício, até mesmo o curso completo. Uma outra coisa importante também é que dia 7 de julho. 7 de julho, anote na sua agenda, eu vou fazer o super lançamento do meu curso que é naturalmente lançado uma vez por ano, que é o Informática para Passar, tá? O link para se inscrever no Informática para Passar também está na descrição desse vídeo. Se não tiver agora, daqui a poucos minutos aí já vai estar tá o link de inscrição do, do, do lançamento do Informática para Passar. Obrigado e até a próxima, galera!